Illumination! Illumination! Che c'è qua? Illumination! Idiota. Estão engordando a gente pra comer depois. Milho. Dos premiados produtores de Shrek. Viemos desta fazenda para salvar o Peru de ser comida de Natal. E o Peru é este aqui. Relaxa, você tá salvo. Cansei, fui. Pizza. Pizza. Nham, nham, nham. Mãe? Faça o que quiser, mas não abra o bico. Ah! Você foi para uma missão ultra secreta. Que papo doido é esse? Nós vamos voltar no tempo e tirar todos os perus do cardápio. Com quem você tá falando? Com esse carinha aqui. Só ele me entende. Ah, você acha que alguém escreveu máquina do tempo no mapa do... Opa, abri o bico muito cedo. Quanto luta! Partiu! Bem-vindos ao nosso mundo! Mas todos eles! Oh! Piu! Eu não sei dessa palhaçada de ficar me jogando por aí. Tá vendo essa linha? Agora eu não vou deixar você passar por essa linha porque... Au. Não viu a linha? É cada um no seu quadrado. Ei. Ai. Tô por dentro agora, que é uma maravilha. Ei, você aí? Vai reclamar em outro cantinho, filho da mãe. Caramba!